Dá uma agachadinha, você tá soltinha, tu tá louco. Esse pânico tá fronha, hein? Ai, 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 ai. Estamos de volta com o programa Companhia Arte Show e nas mixagens ele, DJ Digão. É. Atenção, mulheres, agora é a hora, hein? Pode mandar uma mensagem caprichada para o Thiago Events. Vou analisar com carinho, pra ter certeza disso, tá? Telefone na tela, 99235683, tá? É só ligar ou mandar uma mensagem super criativa. Thiago Events vai valorizar a sua ideia. Atenção, mulheres apaixonadas, as mulheres que estão separadas, são meio tristes, agora é a hora de dar um visual novo. Instituto Embeleze, pra vocês de Maringá. E falando em Instituto Embeleze, que é um salão escola. Então, pra você que tá sem profissão, vamos fazer um curso que não tem desemprego em todo o Brasil. Seja um profissional na área de cabeleireiro, manicure ou pedicure, maquiador profissional, depilador, tá? Entre outros. Então, Instituto Embeleze, que é uma marca, é uma empresa nacional, sempre divulgando em todos os programas de televisão de todo o Brasil, né? E você pode ser um profissional nessa área, tá? Garanta já a sua vaga, você pode ser Instituto Embeleze. Telefone tá na tela, 3226-1111. Avenida Brasil, 3621, segundo andar, tá? E lembrando também que as mulheres podem ser modelo no Instituto Embeleze. Modelo, Thiago Ventos? Você é doido? Não. A mulher que quer pintar o cabelo, quer alisar. Ô, Cris Polassi, o cabelo seu tá certinho, né? Quando você quiser pintar seu cabelo ou dar uma alisada, lá na Embeleze, você só paga o produto. A mão de obra é por conta dele. Beleza, né? É, tem um profissional, tem uns alunos. Então, Instituto Embeleze de Maringá, seja um modelo você também, beleza? Então tá. Vamos para o comercial. Rapidinho, já voltamos. É 3 minutinhos, nosso comercial é rapidinho, hein? 3 minutinhos, já voltamos. E vai ter a matéria do Pânico. Tá todo mundo esperando a matéria da 10ª festa do Pânico do CTG, recorde de público. Vamos lá, DJ, solta o som. Vai se movimenta, empina, vai se movimenta, se movimenta, movimenta, empina, vai se movimenta, empina, vai se movimenta, empina, vai se movimenta, se movimenta, movimenta.